Que barulho é esse? Inacreditável. É uma formação natural. Thank you.
Ok, Nadia, eu voltei pra base. Alguma dica de onde começar a procurar? Tá. Primeiro as vagens com sementes. As flores crescem nas cavernas da área. Nunca são suficientes pra te deixar doente, então você pode coletá-las com segurança. Os fígados devem ser fáceis. Os cervos na área se alimentam das flores, você só precisa rastreá-los. Quanto à inseticida, eu tenho uma ideia de onde encontrar um pouco. O vovô me ensinou a ler em russo. Eu vou olhar nas listas de equipamentos antigas pra ver se descubro onde eles guardaram. Te aviso quando encontrar. Certo. Vou começar a coletar os outros itens agora. Preciso das vagens com sementes agora.
O John ainda está por aí. Thank you.
Lara, tem uma coisa aqui que você vai querer ouvir. Vou passar pra você. Equipe Bravo ainda está desaparecida e nós não recebemos nenhuma transmissão desde o pedido de ajuda. Precisamos enviar uma equipe de resgate. Terminem sua patrulha na base soviética. Veja se consegue rastrear a nativa. Ela tem alguma coisa a ver com o desaparecimento da equipe Bravo. E precisamos de informações antes de enviar mais de vocês. Entendido. Consegui ir para um lugar seguro? Estou em um lugar seguro e coloquei armadilhas do lado de fora. Se a situação ficar complicada, tem um túnel subterrâneo pelo qual eu posso escapar, mas ainda preciso terminar de ler as listas de equipamentos. Isso é normal pra você, Lara? Eu não tô acostumada com isso. Pessoas tentando me matar. Acho que não é uma coisa com a qual você consegue se acostumar. Só se cuida.
Produto químico nas anotações da vovó. Fenoticozino. Eu acho que eu encontrei. Eles estocavam nos andares inferiores do moinho de cobre, onde costumavam ter que exterminar cupins no verão. Tem certeza de que é o mesmo produto químico, Nadia? Tenho certeza que é o mesmo produto das anotações da minha avó, mas não sei se é seguro de beber. Vamos descobrir logo, logo. Tô indo pra lá agora. Thank you.
Nádia disse que os produtos químicos estão nos andares inferiores. Já devo ter passado por eles. Encontrei. Estou misturando os ingredientes agora. Alguma notícia da patrulha? Acabei de interceptar outra transmissão. Eles estão a caminho. Onde eles estão? Eles... Ah, não. Eles estão indo direto pra você. Pode ser que você consiga passar escondida, mas pode ser tarde demais. Sinto muito, Lara. Entrando em posição. Droga. Thank you.
saber se o antídoto funciona? Pra falar a verdade, eu não tô exatamente ansiosa por isso. Se funcionar, eu faço pra mim também e te encontro no vale. Eu te aviso quando chegar lá. Thank you.
Só tenho o suficiente para duas doses. Tenho que fazer valer. Tá funcionando, Nadia. Tudo parece... Bom, normal é o termo errado, mas pelo menos não como antes. Ótimo. Eu fiz meu próprio... E o suficiente para o vovô, se o encontrarmos. Estou indo te encontrar agora. Espantalhos, é claro. Não pode ser o mesmo lugar. Eu fiquei perdida aqui. Nada. Só a floresta. Era tão real. Eu ainda tinha esperanças de que ele ainda fosse estar por aqui. Quando a culpa por trabalhar no Gulag ficava insuportável, eu descontava. Uma chave de fenda roubada aqui, documentos extraviados ali, gestos fúteis que nunca acertavam a balança. Um dia me pegaram por algo estúpido. Serafima, sua avó, interviu assumindo a culpa. Bateram nela sem piedade, mas eu me livrei. Quando encontrei uma oportunidade de agradecer, ela cuspiu aos meus pés. Disse que eu tinha arriscado minha vida por nada. Me desafiou a fazer mais. Você se parece tanto com ela, Nadia. Primeiro, achei que ela fosse cruel. Meus pequenos atos de desobediência não a impressionavam nem um pouco. Aquele lugar, o Gulag, devastava as esperanças e devorava de qualquer dignidade que restasse. A cada dia que eu não lutava contra aquilo com todo o meu coração, ela me disse,
Eu me tornava cúmplice das atrocidades. Ela exigiu que eu fosse honesto, pois sabia que eu era capaz. Foi a maior bondade que alguém já fez por mim. Isso me fez amá-la. Equipamento da Trindade. Eu devo ter passado batizado. Está tudo errado. Perdi o velho na entrada do vale. Perdi o Fischer. Perdi o Parker. Eles só desapareceram sem deixar rastro. Não posso confiar nos meus olhos. Vejo coisas, corpos. Pior ainda, coisas que caminham, tão imensas que ocultam as estrelas. Não sei dizer o que é real. Não sei nem se existe real. Será que são os olhos? Preciso me livrar dos olhos. Minhas mãos estão firmes agora. Primeiro o Billings. Para! Fica quieto! Da última vez. Mas não tem nenhum corpo. Talvez eles ainda estejam vivos aqui dentro. Nadia, o que você sabe sobre essas ruínas por aqui? Mesmo antes da bruxa habitar aqui, nosso povo evitava o vale. Os fundadores estavam construindo um santuário por lá quando algo aconteceu com eles. Nenhum de nós vai lá há gerações. Tome cuidado. Mesmo que as visões não sejam reais, o lugar ainda é muito perigoso. São só lobos. Droga. Decidimos esperar o inverno passar. Escondemos suprimentos, fizemos mapas, traçamos um plano. Eu arranjei trabalho para ela num destacamento interno. Ela me ajudou a encontrar maneiras de atrapalhar o funcionamento do Gulag. Se conseguisse desativar um teleférico hidráulico, eu podia evitar que 100 homens passassem outro dia nas minas. Cortando os cabos de alguns caminhões, não haveria projetos de trabalho especial por mais uma semana. Assumi riscos maiores. Depois de conhecer sua avó, era impossível retornar ao pecado da ignorância. Sabíamos que o bebê complicaria nossa fuga, por isso ela o escondeu tanto quanto pôde. Então, sem nenhum aviso, ela foi levada.
Nossa filha foi dada a uma ama de leite entre os nativos aprisionados. Serafima arrastada para o vale. Tentei impedir, lutar abertamente contra eles. Entrei na frente do caminhão de transporte, preparado para matar, se isso a salvasse. Mas eles eram muitos. Me despedi aos berros enquanto me arrastavam. Eu nunca soube se ela ouviu. Olha no chão. Olha aí o seu fogo mágico. Primeira ruína agora. Isso não parece um santuário. Isso era algo funcional. Eu tô vendo cordas e engrenagens de madeira. Os fundadores construíram teleféricos em outras partes do vale para mover pessoas e suprimentos entre os picos, mas todos caíram aos pedaços. Deve ser isso. Veja se consegue chegar ao topo, eu já chego aí. Eu estou no canyon agora. Te aviso quando chegar. É uma grande honra para mim receber a incumbência de supervisionar a construção de um santuário dos apóstolos nas profundezas do vale. O local fica nos limites da nossa recém-fundada cidade, perto de um cânion longínquo. As cascatas e fontes geotermais naturais nos dão uma oportunidade incrível de aplicar nossos conhecimentos combinados e criar um lugar de reflexão e adoração solene para glorificar não só a memória dos apóstolos, mas também os avanços recentes que consagraram nossas construções. Nós já superamos o império que deixamos para trás. Chegaremos pela manhã para lançar a fundação de um santuário em honra ao nosso passado e ao futuro de nossa cidade.
Melhor correr.
A bruxa deixou o teleférico funcionando todo esse tempo. Parece que ela inclusive fez algumas melhorias, mas... eu acho que aquelas cordas não vão durar mais viagens. Só precisa aguentar mais uma. Duas. Eu quero voltar pra baixo. Assim que der. Sua bruxa é esperta. Tudo neste vale é organizado para perpetuar o mito da Baba Yaga. O pólen faz o resto. Da última vez que eu vi o teleférico, ele não se parecia nada com isso. O que você viu? Como diz a lenda, uma casa andando em pernas gigantes de pássaro, mas sem o pólen, é só uma máquina antiga. Me desculpe. Eu acreditava tanto na história do vovô. Ela é russa, alguém que conhece bem a lenda. Nadia, é possível que seu avô saiba quem ela é. Você disse que ele era prisioneiro no Gulag, não é? O vovô era um guarda. Minha avó era prisioneira. Ela era uma cientista brilhante e eles a levaram ao vale para ajudar a estudar alguma coisa na família. Mas daí veio uma bruxa. O vovô nunca se perdeu. Matar a bruxa não vai trazê-la de volta, mas eu entendo. Tomara que consigamos alcançá-lo a tempo. Nadia, vem cá, rápido. Não. Nadia. Como? É o pólen. Me deixa. Vovô, consegue me ouvir? Eu tentei. Não consegui salvá-la. Eu tentei. Shhh, tá tudo bem agora. Eu vou ficar com ele, Lara. Tá na hora. Você só tem mais uma dose. Faça valer. Puseram com os outros prisioneiros russos. O ódio transparecia nos olhos deles, mas eu não os culpava. Para eles, eu era só mais um instrumento da degradação e da humilhação a que eram submetidos. Não contei a eles o que tinha tentado fazer. Jamais seria suficiente. Quando a revolta teve início, eu estava pronto. Os prisioneiros nativos, recrutados pelo Gulag nesta mesma vila, eram mantidos separados dos russos. Como sabiam da minha resistência, eles não me mataram com os outros guardas. Segurei minha filha, sua mãe, nos braços pela primeira vez com o Gulag ardendo em chamas à nossa volta. Os habitantes da vila nos acolheram e, indo contra a própria superstição, concordaram em me ajudar e a resgatar sua avó no vale.